como epígrafe: os israelitas arrependem-se e despedem suas mulheres etéias. Nós queremos falar sobre o avivamento que Deus está enviando antes do arrebatamento. Você acredita nesse avivamento? Diga amém! Você acredita que Deus chamou você para ser a geração do arrebatamento? Diga aleluia! Você acredita que Jesus vem e você vai subir? Dá um glória! Esdras capítulo 10, versículo 1 e versículo 2, diz a palavra: e orando Esdras assim, e fazendo esta confissão, e chorando, e prostando-se diante da casa de Deus, ajuntou-se a ele de Israel uma muito grande congregação de homens e mulheres e de crianças, porque o povo chorava com grande choro. Então respondeu Secanias, filho de Jeiel, um dos filhos de Elão, e disse a Esdras: nós temos transgredido contra o nosso Deus, e casamos com mulheres estranhas do povo da terra. Mas, no tocante a isso, ainda há esperança para Israel. Repita comigo: ainda há esperança para Israel. Pastor Gesiel, o senhor poderia orar por mim, por favor? Aleluia. Desça sobre a vida da tua filha nesta noite uma inspiração incomum, uma revelação sobrenatural, e permite que ela seja o vaso que tu preparaste sem limites e sem restrições. Executa todo o teu beneplácito, a excelência da tua santíssima, augusta e perfeita vontade, se realize nela, através dela, e deixe este povo navegar no oceano do prazer, da tua presença, da tua graça e da tua glória. Vai nesta tua força. Quantos podem dizer amém? Nesta noite eu quero intitular a mensagem: ainda há esperança. Repita comigo: ainda, ainda, ainda há esperança. Bate no ombro de quem está do seu lado, se ele está dormindo, chacoalha. Se ele está de boca aberta, babando, fala para ele dar glória. Diz assim para ele: meu irmão, eu não sei como você chegou aqui nessa noite, mas ainda há esperança para a tua vida. Eita glória a Deus! Eu não sei em qual esperança você tem depositado a sua fé, eu não sei em qual esperança você tem depositado a sua confiança, eu não sei se você tem depositado a sua esperança na riqueza, eu não sei se você tem depositado a sua esperança na força, eu não sei se você tem depositado a sua esperança na sabedoria, mas eu te chamo a atenção para o que está escrito em Jeremias capítulo 9, versículo 23, 24, que diz: não se glorie o sábio na sua sabedoria, nem o rico na sua riqueza, nem o forte na sua força, mas aquele que se gloriar, glorie-se nisso, em me conhecer, em me conhecer, em me conhecer, em me conhecer, e saber que eu sou Deus, que faço juízo e justiça na terra. Dessas coisas me agrado eu, diz o Senhor dos Exércitos. Talvez você tenha dado ouvido às vozes da mídia, talvez você tenha dado ouvido às vozes da televisão, talvez você tenha dado ouvido às vozes do marketing, eu não sei se você tem, sabe, dado ouvido à voz do diabo, mas eu quero chamar a atenção para você do que está escrito lá em Apocalipse capítulo 2, versículo 7: quem tem ouvidos, quem tem ouvidos, o que o Espírito diz, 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 diz à igreja. As Sagradas Escrituras, eu encontro 1.300.
286 vezes escritas a palavra, ouvindo, ouvireis, ouvirás e ouvirão. É importante ouvir, é tão importante que Salomão escreveu em Eclesiastes capítulo 12, versículo 13, dizendo que de tudo que se tem ouvido, o dever de todo homem é temer a Deus e guardar seus mandamentos. João em Apocalipse, capítulo 11, no capítulo 1, versículo 13, escreveu dizendo: bem-aventurado aquele que lê, os que ouvem e os que guardam as palavras desta profecia. Talvez o diabo tenha dito para você: não tem mais jeito, mas o Espírito Santo trouxe aqui, não foi porque você quis vir, ele quem sabe te trouxe pela orelha, mas ele te trouxe para te dizer: ainda esperança. Isto é um bom sinal.
Por que que isso é um bom sinal? Sabe por quê, irmão? Se eles chegarem para você e começarem a achar ruim o sonho que você está tendo, pode colocar a mão na cabeça dele, expulsar o capeta que está no coro dele, porque você está cheio de Espírito Santo e ele tá, não pode sonhar como você pode sonhar. José foi dormir e a Bíblia não diz que ele comeu feijoada. A Bíblia não diz que ele comeu mocotó. A Bíblia diz que ele dormiu e ele sonhou. Irmão, ele não teve sonho de barriga cheia. Porque tem gente que tem sonho de barriga cheia e acha que foi Deus que deu. Está enganado, foi de feijão que você comeu, irmão. Mas a Bíblia fala que ele sonhou. E o sonho que ele teve foi Deus quem deu para ele. E ele chegou para os irmãos e disse: olha, eu sonhei com os feixes que se inclinavam diante do meu feixe. Aí a palavra fala, ainda no capítulo 37, versículo 8, que o aborreceu ainda mais. Continua sonhando, vaso. Continua sonhando, vaso. Continua sonhando, irmão. Sabe por quê? Se você está sonhando e nada está acontecendo, pode ficar preocupado. Mas se tu está sonhando e quem está se levantando contra você é o teu próprio irmão, pode partir para o abraço, rachando o bico, desentupindo o cano e dando glória, porque é um sinal que o sonho é de Deus para você. Aleluia! Aí ele foi e ousou sonhar de novo. Ô cabra bom esse tal José. Ele ousou sonhar de novo. E ele sonhou que o sol, a lua e 11 estrelas se inclinavam diante dele. Chegou para os irmãos e contou. Os irmãos dele ficaram tudo com inveja. Sabe por que ficaram com inveja? Porque não tinham capacidade de sonhar na mesma altura que ele sonhou. Um dia eu disse: olha, eu ainda vou pregar lá nos Gideões. Olha para mim, você é doida, rapaz. Você está doida. Mas nunca que você prega nos Gideões. Por que eu nunca prego? Porque nunca mulher pregou. Pois eu estou sonhando. E eu vou ver o sonho realizado. Porque foi Deus que botou no meu coração. E eu vou lá, vou rachar o bico, vou dar glória. Deus vai me usar. E eu vou ver meu sonho se cumprir. Aleluia. Ele foi invejado. No versículo 18 do mesmo capítulo 37, a Bíblia fala que os irmãos dele conspiram contra ele para o matarem. Escuta, vão tentar matar você, viu? Mas não fica preocupado com isso, não. Sabe por quê? Porque sonhador não morre. Eu acho que eu falei baixo demais. Você não escutou. Eu vou falar de novo, se você puder dar um glória mais caprichado. Se estão tentando matar você, pode dormir tranquilo. Sabe por quê? Porque sonhador não pode morrer. Diga comigo: sonhador não morre. Sonhador não morre. Sonhador não morre. Agora, meu irmão, se tu crer nisso, racha o bico da glória. Aleluia. A palavra fala no capítulo 37, ainda no versículo 24, irmãos, que intentaram no coração para matarem José. Então o que fizeram? O lançaram em uma cova. Eu quero chamar a atenção para você nesta noite para o versículo 24. A Bíblia diz que na cova aonde José foi lançado não havia água. O que que tem de interessante nisso, dicionário Lana Holder? O que que tem de interessante nisso é que toda cova no deserto, ela tem que ter água. Porque cova no deserto é feita para servir de cisterna, para ter água, para quem passar por ali, por quem ficar ali, ser saciado por aquela cova cheia d'água. E por que que naquela cova não tinha água? E por que que a Bíblia ressalta que na cova não havia água? É porque José não sabia nadar, irmão. Se lançasse José numa cova cheia d'água, ele morria afogado. Escuta e guarda. Sonhador, irmão, só vai cair na cova que Deus sabe que ele vai permanecer vivo. Sabe por que José foi colocado naquela cova vazia? Porque Deus sabia que ele era um sonhador e que não podia morrer ali naquela cova. Eu imagino José lá na cova. De repente o diabo chega. Fala: ei, Zezinho, você
Você vai morrer, rapaz. Pode se preparar, porque você vai cantar o hino do fúnebre. Você vai morrer. Esse negócio de sonhador não é pra você, não. Vai ver, Deus te enganou. Vai ver, Deus te enrolou. Não deixa o diabo dizer isso pra você, não, viu? O Zezinho ficou só escutando aquilo. De repente, uma presença maravilhosa invade aquela cova. Deus vai surpreender você nos piores lugares que você possa imaginar. Aí olha como é que o Espírito Santo fala com ele. José. Por que que não chamou Zezinho? Isaías 43, versículo 1. Não temas, porque eu te remi. Chamei-te pelo teu nome, tu és meu. José, não dê ouvidos à voz do maligno. José, ainda há esperança. Tiram José da cova. E a palavra fala no versículo 28 que ele é vendido. No caminho para o Egito, todo amarrado, todo acorrentado, o diabo chega para o Zezinho e diz: ei, Zezinho, saiu da cova, pensou que estava livre e está indo para o Egito como escravo. Ih, rapaz, lá você não vai dar para nada, lá você vai mendigar, lá você vai pastar. De repente chega de novo o Espírito Santo, fala: José, ainda há esperança. José chega no Egito, no capítulo 39, irmãos. Eu já li a Bíblia várias vezes e nunca vi nenhum homem ao qual Deus tenha feito questão de inspirá-lo a escrever, assim como escreveu a respeito de José, por 4 vezes, num só capítulo, de que era com ele. Capítulo 39, versículo 2 e 3, versículo 21 e 23. Eu encontro as mesmas palavras. Estava José no Egito. E Deus era com ele. Estava José na casa de Potifar. E Deus era com ele. O diabo ficou de olho no José, armou uma mulher para cima dele. Porque, irmão, não tem crente feio. Pode ser careca, banguelo, barrigudo, zaroi, mas é tudo bonito. O José chamou a atenção da mulher de Potifar. A mulher de Potifar começou a olhar para ele com os olhos assim, meio doido, meio desviado, meio usado pelo diabo. E disse: José, deita-te comigo. Ele olhou para ele e disse: mas de jeito nenhum, não faria eu tamanho mal contra Potifar, nem pecaria eu contra Deus. Sonhador não peca, sonhador foge do pecado. Sonhador não peca, sonhador foge do pecado. Sonhador, ele pode ser tentado, mas ele não cai em tentação. Sonhador, ele foge do pecado. José passou sebo nas canelas, gritou: pernas para que te quero, e correu. Ai, irmão, quando José correu, lançaram contra ele uma calúnia. Porque o que tem de gente que gosta de inventar calúnia, o que tem que gosta, gente que gosta de afiar a língua contra o irmão. Tem um versículo que diz na palavra: horrenda coisa cair na mão de um Deus vivo. Eu costumo dizer: horrenda coisa cair na língua de um irmão vivo. Tem muita gente que gosta de falar mal dos outros. Ele não sabe direito da história e começa a espalhar a história de um jeito todo deturpado. Não deixa o diabo usar tua língua, deixa Deus usar ela para você dar glória para ela. Sabe o que aconteceu, irmão? Sabe o que aconteceu? José foi na prisão, mas lá na prisão Deus estava com José. Sabe o que aconteceu? Deus prosperava José na prisão. Segura se tu pode dar glória se tu quer. Aonde tu for, Deus vai contigo. Aonde tu entrar, Deus entra contigo. Aonde tu chegar, Deus chega contigo. E tem mais, irmão: aonde o diabo está, Deus não está. Agora, onde Deus está, o diabo não está. Agora, pega isso, tu pode. Aonde o diabo está e Deus entra, o diabo tem que sair. Lá na prisão, haviam se passado, do dia que ele chegou no Egito até o último dia que ele estava na prisão, 13 anos. Quanto
quantas e quantas vezes o diabo dizia para José na prisão: ei, Zezinho, acabou para você. Ei, Zezinho, Deus esqueceu de tu, Zezinho. Ei, Zezinho, tem mais jeito não, Zezinho. E o Espírito Santo vinha: José, ainda. Ainda. A esperança. Está preso nas drogas. Está preso no álcool. Está preso na prostituição. Está preso no adultério. Está preso no homossexualismo. Aonde você está preso? Escuta aqui. Ainda há esperança. Irmão, deixa eu fazer um paralelo da história para você entender aonde que Deus quer chegar nessa noite. Na época, o Egito era a maior nação do mundo. Estou correto, pastor José? Era a maior nação politicamente falando. Era a maior nação socialmente falando. Era a maior nação até em termos religiosos. Era a maior nação de expressão diante de todo mundo. E José estava preso dentro de um cárcere de segurança máxima naquela nação. E o que significa isso, missionário? Escute bem. Digamos que José estivesse no Carandiru. Carandiru é uma prisão de São Paulo que fechou há pouco tempo atrás. Digamos que José estivesse no Carandiru. O que é que Deus fez com José lá no Egito? Irmão, 13 anos depois, José escuta um barulhinho de chave. Belengue, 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 belengue. O carcereiro abre a porta da prisão. Ei, você, ele olha para um lado, olha para o outro. É você mesmo, rapaz. Quando Deus está falando com a gente no meio da igreja, o pregador fala: você aí. Ele olha para um lado, ele olha para o outro. Não, é você mesmo. José falou assim: eu? É, você mesmo. Faraó mandou te chamar. Eu? É, rapaz, você mesmo. Escuta aqui. É hoje. É hoje. José disse: agora? É agora. Hoje? Hoje. Nesse momento, levantou, chegou à presença do faraó. A Bíblia diz que José foi colocado como governador de todo o Egito. O que significa isso, missionário? O que significa isso, irmão? Deus tirou José da prisão e botou ele para ser governador de todo o Egito. É como se Deus tirasse alguém hoje do Carandiru e colocasse ele para ser vice-presidente dos Estados Unidos da América, que é a maior nação do mundo na atualidade. O que significa isso? Algo grande, algo tremendo, algo impossível, algo que parece real, algo que parece loucura. Mas o que que Deus está querendo dizer para mim? O que que Deus está querendo dizer para você? Que não importa a prisão onde você esteja, se você crer, se você tiver esperança, Ele vai fazer de você um grande homem, uma grande mulher de Deus. Olhe para quem está ao seu lado. Olhe para quem está ao seu lado. E diga: Deus, Deus vai fazer de você um grande homem de Deus. Se você crer, levanta as duas mãos, racha o bico, desentope o cano e na glória! Ainda há esperança, pecador. Ainda há esperança, pecador. Ainda há esperança. Aleluia. Abaixurava, cantará, managa, churava, cantará. O diabo não rouba a esperança de um homem de Deus. O diabo não rouba a esperança de uma mulher de Deus. Pega, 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 pega! Aleluia! Ah, glória! Abaixou-me a decomia suminai!
que a esperança está enchendo os nossos corações nessa noite. Aleluia. Aleluia. E eu, missionária. Sofredor que Jó. Eu não conheço. Alguém conhece aí? Eu não conheço. Alguém conhece o mais sofredor do que Jó? É, Jó. Depois que eu chegar no céu, que eu ver o Pai, o Filho e o Espírito Santo, que eu ver o Davi e o Pedro, eu quero ver o Jó. Ai, irmão. Eu quero apertar a mão do Jó e dizer: rapaz, você é macho mesmo, é valente mesmo. Esse aí tem que deixar a história gravada mesmo. Toda vez que você lê a Bíblia, você vai ler 42 capítulos em homenagem a Jó. Capítulo 1 começa dizendo que Jó era íntegro, reto, justo, temente a Deus, que se desviava do mal. O Jó era crente, pastor Cizinho. Aleluia. A Bíblia fala que o Jó era tão rico. Escuta aí para você pegar a mensagem. 1000 ovelhas. Ele era o rei da ovelha. Não era o rei do gado, não, era o rei da ovelha. A Bíblia diz que ele tinha 3000 camelos. Irmão, camelo, onde o Jó morava, é que nem automóvel aqui para mim e para você. É um meio de transporte. O que é que você quer dizer? Irmão, eu quero usar uma mensagem atualizada. Eu quero dizer para você que o Jó tinha 3000 carros na garagem. Ele tinha 3000 Vectra. Eita glória, eu queria ser filha dele. Na garagem, irmão. A Bíblia fala que ele tinha 500 juntas de boi. Por que que ele tinha 500 juntas de boi? Porque ele tinha 1000 bois. Porque ele era fazendeiro também, ele arava a terra para plantar e colher. O Jó era agricultor também. A Bíblia diz que o Jó tinha 500 jumentas. A jumenta também era meio de transporte, só que tinha um grau de capacidade menor do que o do camelo. Ou seja, era um carro de uma qualidade menor do que o do Vectra. Digamos que ele tinha 3000 Vectra, que eram os camelos, e ele tinha 500 Gol 1000 também, que era o jumento. O Jó era rico. A Bíblia diz, irmão, que o Jó, ele tinha 10 filhos, porque crente para fazer filho é uma bênção. Crescer e multiplicar-vos. O Jó tinha 10 filhos, 7 homens e 3 mulheres. O Jó era tão rico, que a Bíblia diz que ele era o maior de todo o Oriente. E o diabo estava de olho no Jó. Vez ou outra o diabo mandava um demônio para tentar matar os camelos do Jó, para tentar matar as ovelhas do Jó. Mas toda vez que o demônio ia tentar matar alguma coisa do Jó, tinha um anjo bem grandão do lado das ovelhas, dizendo: aqui você não toca não, porque Jó teme ao Senhor, e aquele que teme ao Senhor, os anjos se acampam ao redor. Um dia o diabo marcou audiência com o Todo-Poderoso, chegou lá no céu, Deus estava abençoando os filhos da alma, te abençoou, o diabo entrou na fila. Quando Deus viu, o diabo tirou a mão e disse: ei, diabo, tem visto meu servo Jó? Deus está olhando para você, viu? Olha, eu vou deixar você agora todo cheio aí, todo orgulhoso. Deus tem orgulho de você. E aí, diabo, tem visto meu servo Jó? Homem reto, temente, que se desvia do mal, justo. O diabo teve a audácia de dizer assim para Deus: também, com tudo que o Senhor dá para ele. Sabe o que que o diabo quis dizer para Deus? Que Deus estava subornando o Jó para ser fiel. Deus olhou para o diabo: diabo, o Jó é crente. Diabo: é não. Diabo, o Jó é crente. É não. O Jó é crente. É não. É, diabo, e acabou, ele é crente. Com ovelha, sem ovelha, com camelo, sem camelo, com carro, sem carro, com dinheiro, sem dinheiro, com mulher, sem mulher, com filho, sem filho, ele é crente. Deus confia em você. O diabo chegou para Deus: Senhor Deus, deixa eu ir lá e tirar tudo que ele tem. Deus disse: pode ir, e tu vai ver que ele vai dar glória misturado com aleluia. Ah, irmão, o diabo saiu da presença do Senhor
correu, foi até onde o Jó estava. O Jó dormiu, roncou, babou, porque crente ronca e baba. Você sabia disso? Crente dorme, ronca e baba. Os médicos confirmam que o melhor sono é aquele que onde se ronca e se baba. Quem, irmão, quem é que dorme melhor que crente? Se é o crente sabe que aos amados Deus dá enquanto dorme, aí ele dorme, ronca e baba mesmo, irmão. O Jó acordou. Quando o Jó acordou, irmão, aquela mesa, aquele café da manhã, cuscuz, macaxeira, aleluia, cafezinho com leite, pão, queijo, eita glória, o Jó pegou aquele café, na hora que o Jó ia colocando na boca, irmão, na hora que ele foi colocando o café na boca, entra um dos mensageiros, disse, seu Jó, disse, que foi, homem, seu Jó, os seus bois e as suas jumentas, seu Jó, os seus bois e as suas jumentas foram todos roubados pelos sabeus. O Jó olhou para ele. Graças a Deus. Em tudo dai graça, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Mal o mensageiro saiu, entrou outro. Seu Jó, o que foi, menino? As tuas ovelhas, seu Jó, suas 7.000 ovelhas. Fogo de Deus caiu do céu, queimou tudo e elas morreram. Jó olhou e disse, graças a Deus. Em tudo dai graça, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. De repente, mal saiu um mensageiro, entra outro mensageiro. Seu Jó, os seus 3.000 Vectra. O que aconteceu com meus Vectra? É, seu Jó, seus 3.000 camelos foram roubados pelos caldeus. Graças a Deus. Em tudo... Porque esta de Deus em Cristo Jesus para convosco. De repente entrou do seu Jó. Na hora que esse mensageiro entra, irmão, lá do caldeirão dos infernos o diabo se levanta. Isso é agora que ele blasfema. Lá do trono Deus levanta. E diz, é agora que ele dá glória. O mensageiro entra, seu Jó. Irmão, dá aquele calafrio na barriga do Jó. Aquele frio na espinha que sobe assim. De repente o Jó olha assim, o que aconteceu? Seu Jó, os seus 10 filhos. Quem tem filho aqui? Irmão, quer acabar com a gente? Toca nos filhos da gente, irmão. Seu Jó, os teus 10 filhos estavam na casa do primogênito. Comendo, bebendo, festejando. E um vento soprou nos 4 cantos da casa. E a casa caiu. E eles morreram, seu Jó. O diabo disse, agora que ele blasfema. Jeová disse, agora que ele dá glória. Ficou o diabo olhando e Deus observando. O Jó na hora rapou a cabeça. O Jó na hora rasgou as vestes. O Jó na hora caiu de joelho. Botou a boca no pó, põe a tua boca no pó. Quem saiba assim ainda haja esperança. Quando ele botou a boca no pó, ele levantou a mão de repente para o céu. O diabo disse, é agora, Deus disse, é agora. E o Jó abriu a boca e disse, nu. Deus é bom, vai dar tudo de novo, vamos trabalhar.
Você tem que aprender a começar do zero, viu? Ai, irmão. O Jó pegou a enxadinha dele e voltou pro campo. Lá no campo, o Jó começou a orar a terra. E tu pensa que o Jó orava murmurando, é? Porque tem crente, irmão, que ele murmura 24 horas. Ele murmura de manhã, ele murmura de tarde, ele murmura até dormir. Duvidar, ele até relincha da coisa, que nem cavalo, de tanto que murmura. O Jó pegou a enxadinha e começou a orar a terra cantando. Eu te louvarei, Senhor, de todo o meu coração. Eu te louvarei, Senhor, de todo o meu coração. Eita, irmão, o Jó se empolgava, levantava a enxadinha e dizia: na presença dos deuses a ti cantarei. Coisa para consolar a gente, pastor Cizinho. Sempre vai ter alguma coisa para confortar a vida da gente, prefeito. Sempre vai ter alguma coisa para confortar a gente. O Jó pegava o caquinho de telha e coçava as feridas. Como de lá no Nordeste, coçava as perebas. E ele coçava e dava glória. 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 Aleluia. Ele só não falava em língua porque na época não tinha batismo com o Espírito Santo. E ele estava lá, glória. Aleluia. Quando chegava num lugar que ele não podia coçar, ele chamava a mulher: mulher, vem aqui coçar para mim. E ele, a mulher coçava as costas dele. Glória. Teve um dia que a mulher não se aguentou, irmão. Lançou o caquinho do Jó longe. Homem, amaldiçoa esse teu Deus e morre. O Jó olhou dentro da bolota doidela. Mulher, tu falas como uma louca. Recebeste o bem de Deus e o mal não queres tu aceitar? Ah, irmão, em tudo aquilo não pecou Jó. E sabe o que é que eu acho lindo, irmão? É que o Jó não deixava de ir para a igreja, não. O Jó ia à igreja.
O Jó ia à igreja. Ele ia à congregação, irmão. E na congregação o Jó tinha o banquinho dele. Tinha. Era o banquinho do crequento do Jó. Ninguém sentava naquele banquinho. Primeiro, o Jó tinha bafo. Ele disse que o mau hálito dele afastava a mulher dele, dele mesmo. O Jó dizia: glória, 1.000 caíam ao seu lado, 10.000 à sua direita, irmão. Ninguém aguentava. O mau cheiro das feridas dele, a 7 metros de distância, podia se sentir. Então o Jó chegava na igreja e ali tinha o banquinho dele. E ele sentava no banquinho. E ele ficava lá no banquinho dele. Socorro, Jeová. Socorro, Jeová. Socorro, Jeová. Passava um filho do diabo pelo Jó e dizia: Jó, tu vai morrer. Irmão, Jó dava um pulo do banco. Capítulo 3, versículo 15. Ainda que ele me mate, nele, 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 nele eu esperarei. O Jó voltava pro banquinho de novo. Socorro, Jeová. Socorro, Jeová. Passava um desviado pelo Jó e dizia: Jó, o teu Deus morreu. Capítulo 19, versículo 25. Jó dava outro pulo. Porque eu sei, eu tenho certeza que o meu Redentor vive. Abaixo, me anda, rabanda, come, anda, rabandai. Anda, me acho, rabaco, manda, agacho, me dai. O Jó sentava de novo e continuava: socorro, Jeová, socorro, Jeová. Irmão, dessa vez não vinha nenhum enviado, não, vinha o próprio diabo e soprava no ouvido do Jó: Jó, não há mais esperança. Eita, que o Jó dá um pulo triplicado agora. Capítulo 14, versículo 7. Porque há esperança para a árvore que, se for cortada e envelhecer o seu tronco no pó e secar a sua raiz, ao cheiro, ao cheiro, ao cheiro, ao cheiro das águas brotará. Amanda churibi que minha sora mande a chominha. Você perdeu tudo, ele vive. Você perdeu tudo, ainda há esperança. Você perdeu tudo, então sinta o cheiro das águas aí para você hoje. Sinta, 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 sinta. Missionária, como é que eu faço para sentir? Irmão, para sentir cheiro você tem que fungar. Faz assim, ó. Faz assim, ó. Faz, faz assim, ó. Faz mais alto, eu quero ouvir. Funga alto aí, irmão, vamos lá. Isso, comece a sentir. Como ministra de Deus, eu profetizo nesta noite que se abra um céu sobre este lugar e que você comece a sentir o cheiro das águas do rio de Deus fluir sobre a sua vida. Vai
fluir, não. Já está fluindo, já está fluindo. Você quer sentir? Então levante a sua mão e adore. Adore, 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 adore. Aleluia. Aleluia. Amanda chorava como mãe. Voltando para Esdras, eu falo de algo que acontece onde era impossível de acontecer. Eu falo de algo que acontece onde ninguém esperava que acontecesse. Eu falo de algo, pastor Fernand Peters, que ninguém esperava que fosse ser feito. Eu falo da restauração do templo em Jerusalém. Eu falo do contexto histórico de Esdras, que num livro engloba cerca de 70 a 80 anos, falando de três levas de cativos. A primeira leva traz consigo 50 mil exilados. E os 50 mil exilados começam a restaurar os templos, o templo em Jerusalém. E os alicerces são levantados. E quando os alicerces são levantados, o que acontece? Os samaritanos, irmãos daquele povo que ali estava, dos judeus, se levantam contra ele para tentar impedir a obra de ser edificada. Escute o que eu vou lhe dizer, meu irmão. Quantas vezes os nossos próprios irmãos desejam que a obra da nossa vida pare? Quantas vezes aqueles que se dizem nossos irmãos, que sentam na mesa conosco, que nos abraçam, nos alisam as costas, nos beijam o rosto, não são os mesmos que enfiam as facas e torcem e tentam impedir a obra de Deus na nossa vida? Agora escuta aqui: ainda que o homem tente impedir a obra de Deus na sua vida, sabe o que é que ele vai fazer? Ele vai te lançar como lança sementes pela terra. Ele vai te fazer prosperar. Aleluia. Mas sabe o que acontece? Acontece exatamente aquilo que os samaritanos queriam. O templo para, a obra para. E a obra para por 16 anos, pastor Alexandre. Deus levanta o profeta Ageu, e o profeta Ageu se levanta com a autoridade de Deus para exortar o povo. Porque tem muita gente que gosta de ouvir palavra de conforto. Receba uma chave, o povo abre a mão e abre o pé se duvidar. Irmão, aí vai exortar, diz, não é Deus, não é o diabo, sai para lá. A verdadeira profecia exorta, edifica e consola. Aí o Ageu fala assim para o povo: palavra de Deus. Sabe por que que vocês comem e não matam a fome? Sabe por que que vocês bebem e não matam a sede? Sabe por que que vocês se vestem e não matam o frio? Sabe por que o que vocês recebem é como se fosse um saquitel furado? Porque vocês têm feito tudo para o interesse próprio de vocês. Vocês compram casa nova, vocês compram um carro novo, vocês compram roupa nova, e a minha obra está abandonada. Mateus 6:33. Buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Aí escuta, Deus termina e fala assim com eles: ó, eu vou fazer tudo isso porque vocês não têm um coração na minha obra, vocês não têm um coração em missões, vocês não têm um coração na minha igreja, vocês não têm um coração nas coisas espirituais, vocês não têm. E o que vocês trouxerem para casa eu vou soprar, e não vai sobrar nada. Aí o povo dá uma desculpa para Deus: ô Senhor,
sabe por quê, Senhor, que nós não restauramos o templo e não terminamos a obra? E Deus perguntou, por quê? Porque a gente tem certeza que nunca vai ser como foi no templo de Salomão. Aí eu paro aqui e abro um parênteses. Há esperança para quem é fiel como José? Há esperança para quem é leal como Jó? Aí eu pergunto, há esperança para quem é infiel? Como é que é o negócio? Ainda que tu sejas infiel para comigo, eu serei fiel para contigo. Volto a dizer, a esperança prostituta, a esperança para o adúltero, a esperança para o drogado, a esperança para o viciado, a esperança para o homossexual, a esperança para o que está caído, a esperança para o infiel. Nunca mais vai ser como era antes. Nunca mais vai pregar como pregava antes. Nunca mais vai ser rei como foi rei um dia, disseram para Davi isso. Nunca mais vai ser pastor como foi um dia, disseram para ajudar isso. Nunca mais vai ter a sabedoria como teve um dia, disseram isso para Salomão. Nunca mais vai ser como era. Isso quem fala é o homem. Porque a última palavra sempre é de? E o que é que Deus diz? Ageu 2 e 9. A glória da segunda casa será maior, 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 bem maior do que a glória da primeira casa. Por quê? Deixa eu falar e explicar. Porque o diabo jamais vai escrever a última linha na história da tua vida. O diabo jamais vai escrever a última linha na história da sua vida. A esperança, o povo terminou de restaurar o templo e esperou pela restauração principal, que era a restauração do seu templo. A Bíblia diz que nós somos templo e morada do Espírito Santo. Escuta aqui, Esdras veio para fazer uma restauração espiritual, para trazer um avivamento, é o que Deus vai fazer nesses Gideões. A igreja não sobe sem antes haver um grande e arrebatador avivamento. Por que que há esperança para o infiel? Porque se o infiel orar, Deus vai trazer esperança para ele. A Bíblia fala em Esdras 10, versículo 1. E orando Esdras assim, e fazendo esta confissão, há esperança para o infiel que confessa. A Bíblia diz que aquele que não confessa não prosperará. Mas aquele que confessa e deixa, prospera. Prospera. O povo confessou o seu pecado. O povo chorou. E chorando significa o quê? Quebrantamento. Salmo 51, verso 17, parte B. Há um coração quebrantado e contrito, não desprezará, ó Deus. Confissão, choro e prostrando-se. Por que prostrando-se? Humilhação. 1 Pedro capítulo 5, versículo 6. Humilhai-vos debaixo das potentes mãos do, porque ele ao seu devido tempo vos exaltará. Ajuntou-se a ele de Israel uma muito grande congregação de homens e mulheres e de crianças. Esse avivamento não vem só para os homens, não. Esse avivamento não é da lei, é da graça. Esse avivamento não é avivamento de homens,
Esse avivamento é avivamento de homens e mulheres. Cadê as mulheres daqui? Cadê as mulheres daqui? Levanta a mão. Continua com a mão levantada. Escuta. É você, viu? É você, viu? E não vem orar e dizer: Senhor, faz de mim como a Lana Holder. Para com isso, irmão. Ele já fez a mim. Ele vai fazer você melhor do que eu. Deus não faz repeteco. Deus não precisa clonar. Deus não precisa de reprise. Eis que faço nova todas as coisas. Eu gosto dessa parte aqui, ó. Homens, mulheres e crianças. Você quer ver o que é lindo? Lá na Assembleia de Deus de Boston, as crianças cheias do poder de Deus. Não é verdade, Feliciano? Os pregadores que já foram lá, o pastor Alexandre de lá, não é verdade? Não é verdade? Irmão, criança de 2, 3 anos, pulando no cheio do Espírito Santo e caindo na unção. Aí tem gente que acha ruim e fica chupando dedo. Jesus vai voltar e tu vai ficar chupando dedo. Mas eu quero entrar nesse negócio e quero sentir poder de Deus. Eu quero sentir unção, porque avivamento é coisa para arrebatamento. Segura aí, irmão. Escuta o que eu vou te falar. O que é que vai acontecer nesse avivamento? Coisa que nunca aconteceu antes. E por que que vai acontecer o avivamento? Porque a maior prova de avivamento é arrependimento. E a igreja só sobe debaixo de arrependimento. E o que é que Deus vai fazer? Deus vai fazer com você coisa que Ele nunca fez antes. Levanta a mão aqui, quem já dançou no poder de Deus? Levanta a mão. Quem já saltou no poder de Deus? Levanta a mão. Quem já saiu fazendo aviãozinho assim no poder de Deus? Levanta a mão. Quem já saiu assim, ó, que nem o pastor Alexandre, pulando, cheio do poder de Deus? Quem já fez isso? Agora, quem já virou cambalhota? Ninguém. Quem já plantou bananeira? Ninguém. Pois escuta aqui o que eu vou te falar. O avivamento vem e tu vai fazer o que tu nunca fez. Tu vai sentir o que tu nunca sentiu antes. Aboi andare mi que miniacho ramande a sumanai. Eis que vem com as nuvens a glória de Deus. Eita glória a Deus. Eita glória a Deus. Eu sinto a liberdade de adorar aqui nessa noite. Você pode adorar em nome de Jesus. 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 Você pode adorar. Eita, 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 glória. Eita, glória. Que barulho é esse? Esse barulho é de glória. Esse barulho é de glória. Esse barulho é de glória. Esse barulho é de crente pentecostal. Sinta, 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 sinta. Sinta, sinta, sinta. Sinta essa glória, sinta essa glória, sinta essa glória, sinta essa glória. Pega a glória de Deus. Amala choribia suminha. Glória a Deus.
está achando ruim, é porque você nunca passou no azeite. Mas se tu está achando bom, levanta a mão da glória. Pega aí, Débora, em nome de Jesus, essa unção. Você que está atrás, pega em nome de Jesus. Você que está aqui, você que está aqui, pega, pega aqui, você pega, pega em nome de Jesus, pega essa unção, aqui em nome de Jesus, pega! Uma cachoeira de glória. Sinta, sinta, sinta. É Deus, é Deus. Eu tô toda arrepiada. Eu tô toda arrepiada. É Deus, é Deus. Eu não ouso dizer que não é. Escuta o que eu vou dizer para você. Escuta o que eu vou dizer para você. Nós não queremos um avivamento passageiro. Não adianta na igreja falar em línguas e em casa falar a língua do diabo. Não adianta pular na igreja e em casa bater na mulher. Não adianta dar glória na igreja e em casa xingar tudo que é nome. Deus não vai fazer esse avivamento começando na igreja, não, não, como é que é o negócio, não. Olha o que é que o Espírito Santo de Deus falou para mim, pastor Gesiel Nunes Gomes, príncipe dos pregadores, escute bem. Deus falou comigo e disse, minha filha, esse último avivamento que estou mandando, ele não vai começar dentro da igreja, ele vai começar dentro das casas. Vai começar no avivamento da relação de marido com mulher. Um avivamento entre pais e filhos. Vai ser um avivamento sólido. A igreja pode ser fria, mas quando a família avivada entrar lá dentro, a igreja vai pegar fogo.
Escuta aqui para eu terminar. Mas tá gostoso. Se tá ruim, fica calado. Se tá gostoso, dá glória. Escuta bem. Então respondeu Secanias, filho de Jeiel, um dos filhos de Elão, e disse a Esdras: nós temos transgredido contra o nosso Deus e casamos com mulheres estranhas do povo da terra. Escuta aqui, olha para mim, eu quero que você preste atenção nisso aqui, que isso aqui é tremendo demais. Olha o que é que o povo disse: nós reconhecemos que pecamos contra Deus. Quando a gente peca, nós ofendemos a Deus, irmão. É a Deus, eles reconheceram. Nós ofendemos a Deus. Nós casamos com mulheres estranhas, ou seja, nós fizemos aquilo que Deus não queria que nós fizéssemos. Há em nós uma certa tendência, uma forte tendência a fazer aquilo que Deus não quer que nós façamos. Agora escuta aqui. Mas, vírgula, presta atenção. Eita, coisa linda, irmão, que revelação. Se fosse eu e você, a gente escreveria assim, olha: pecaram e transgrediram contra Deus, casando-se com mulheres estranhas e foram para o inferno. Porque a gente tem mania de mandar o povo para o inferno. A gente gosta de mandar os crentes mais para o inferno do que para o céu. Pecou e vai para o inferno. Irmão, vai orar por ele, irmão. Falhou e vai para o inferno. Se fosse eu e você que tivesse escrevido isso aqui, a gente botaria: mas foram para o inferno. Mas a Bíblia põe assim, ó: mas, vírgula. Sabe por que que tem vírgula aqui? Porque até aqui o diabo tinha destruído o povo. E aonde o diabo destrói, Deus não põe ponto final. Deus faz uma vírgula para escrever a restauração. Mas, no tocante a isso, ainda há esperança para Israel. E ponto final. Depois que Deus restaura, pastor Cisito, aí ele põe o ponto final no negócio. Escuta aqui, ó. Eu vou ler o versículo de novo. Quando eu fizer assim, você fala bem alto, vírgula. E quando eu fizer assim, você vai gritar bem alto, e ponto final. Amém? Quando eu fizer assim, você fala vírgula. Quando eu fizer assim, você grita ponto final. Vamos lá. Nós temos transgredido contra o nosso Deus e casamos com mulheres estranhas do povo da terra. Mas, no tocante a isso, ainda há esperança para Israel. E o teu casamento está destruído, mas no tocante a isso ainda há esperança. O teu filho está nas drogas, mas no tocante a isso ainda há esperança. Se Jesus voltar hoje, você não sobe, mas no tocante a isso ainda há esperança. E todo mundo está sentindo poder, eu não estou sentindo nada, mas você vai sentir agora aí. Então receba, vem Raí Isabel, depois vem Débora, depois vem Roberta Maia. Vem, vem, você vai sentir poder de Deus. Glória a Deus. Aleluia!